eles são diversamente utilizados em coquetéis e podem também ser consumidos puros. Licores. Você já deve ter tomado um licorzinho depois do almoço. Ou talvez você tenha um preconceito com licores, achando que apenas licores são aqueles bem densos, cremosos, doces e enjoativos. Não necessariamente isso compõe um licor. Licor é uma bebida alcoólica, com essas garrafas que eu tenho aqui, que são adoçadas, adicionando açúcar, adicionando corantes e adicionando aromas à nossa bebida. Como aqui eu tenho alguns tipos, marcas e qualidades de licores. Se você quer criar coquetéis ou começar a criar suas próprias receitas, minha dica é que você parta dos coquetéis clássicos. Comece a modificar os clássicos, porque os clássicos são coquetéis que já deram muito certo. Então, para você modificar, vai ser muito mais fácil, meio caminho andado, assim, digamos. Então, minha recomendação é que você comece a pensar nos licores num substituto do açúcar. Então, por exemplo, temos muitos coquetéis clássicos, como o Daiquiri, que já foi ensinado por mim, que são coquetéis que você utiliza um açúcar ou utiliza xarope de açúcar. Experimente substituir o xarope de açúcar por um licor, porque o licor tem o doce, só que você consegue colocar mais personalidade, mais sabor, mais aroma e muitas vezes colorações diferentes, modificando um drink e criando uma receita inusitada. Existem, como vários tipos de bebida, classificações dentro dos licores, mas basicamente para ser um licor você tem que ter 30 gramas de açúcar por litro dessa mistura. E aí nós temos algumas classificações e as duas principais seriam licores cremosos e licores finos, como por exemplo esse aqui, um licor cremoso e um licor fino, de acordo também com a viscosidade dele e de acordo com a quantidade de açúcar por litro dentro dessa bebida. Então, eles são diversamente utilizados em coquetéis e podem também ser consumidos puros.